Olá, pessoal. Tô pó. Não é por causa da esteira só. 5 minutos, 5 quilômetros de hoje na esteira com a guerreira. A guerreira tá o pó, lutando contra o bruxismo. Nossa, gente, difícil, viu? Dormir é difícil. Se você não dorme, você fica um trapo. Eu tô um trapo. Um urso panda, um zumbi. Eu sinto, tá doendo meu maxilar, tá? Eu sinto que bate. E eu fico muito com medo. É horrível ter bruxismo. Horrível. É horrível, realmente. Tô fazendo meditação. Descobri que o exercício físico ajuda. Descobri que comer maçã ajuda, que colocar toalha quente ajuda, tá? Eu vou fazer de tudo. Tomar calmante, eu não tomo remédio, tá? Eu sou adepta de homeopatia, então eu não quero tomar remédio, calmante, eu não gosto, tá? Pra mim é horrível pensar nessa possibilidade, tá? Mas eu não sei o que fazer, realmente. Porque você não tem controle. Eu chego a segurar os dentes à noite. Não dá? Como é que eu vou dormir assim? É horrível. Eu não consigo dormir. Eu faço meditação. É horrível. O pior é que eu sinto que de dia eu tô fazendo isso também, né? Então tá doendo aqui. Eu uso placa. A placa machuca também. Muito ruim. Não sei como é que foi acontecer isso. Começou no Aikido. Tinha parado, né? Voltou. Atenção, né? Atenção. Tô ficando firme na esteira. Porque o exercício físico ajuda. Porque a ansiedade, né? O bruxismo, ele tem a ver com ansiedade, depressão, né? Tá ligado? É emocional o bruxismo, né? A 1 quilômetro, 44 metros, a 19 minutos, a 20 minutos, tá? 20 minutos agora, e tô mantendo uma velocidade de 4, cheguei a 4,7, tá? Tô cansada, tô fazendo de manhã, que eu disse pra vocês que eu vou mudar meu horário, eu vou uma vida mais saudável, que é melhor você dormir cedo e acordar cedo, tá? Vou mudar meu horário. É difícil, ainda mais porque eu tenho insônia. E aí vocês podem ver, né? Eu tô com uma cara horrível, né? Porque além de eu ter bruxismo, eu tenho insônia. E é pior, porque eu tenho medo do meu dente bater. Então eu não consigo dormir. É horrível. Então eu não posso deixar a esteira de jeito nenhum. Bom, gente, tô aqui na esteira falando da vida. Que eu tenho um trabalho que também me gera ansiedade. E eu já sou ansiosa. Eu sou ansiosa, tá? A arte marcial, ela me ajuda na ansiedade, na raiva, né? Na braveza, eu sou brava. Então a arte marcial, ela me ajuda, né? Nesse espírito destruidor dos 7 escorpiões, tá? Então me ajuda, por isso que eu faço arte marcial. Eu vou voltar, mas ao mesmo tempo o ambiente marcial é um ambiente destrutivo para mim. Eu tenho consciência disso, muita clareza, porque o ambiente marcial é um ambiente machista, misógino, e um ambiente dos masculinistas. É aquele pessoal que queria ser João, que de dia é João e à noite é Maria. Eles podem ser Maria. Qual é o problema? Gente, quem é João quer ser Maria à noite pode ser. Sejam felizes.
problema é esse, é o homem que quer João, ele quer ser Maria, ele não é Maria. Por isso que ele fica assim e ataca a mulher. Ele é misógino. Pode ser Maria, gente. O João que quer ser Maria, seja Maria. Vai ser feliz. O problema, o masculinista, ele é o João que quer ser Maria, mas não assume que quer ser Maria. É esse que é o problema. Né? É isso. Por isso que ele ataca a mulher. É isso que é o problema. O problema é que ele tem que resolver com ele. Não é atacando feminista e mulheres que ele vai resolver. Não é. A gente não tem culpa que ele não nasceu Maria. A gente tem culpa. Não adianta ele atacar feminista e mulheres. Não vai resolver o problema dele. Tá? Vai ser Maria, vai ser feliz. Então, é um ambiente de homens doentes, o ambiente marcial. É isso, resumindo. Então você convive com gente doente, né? No ambiente marcial. Não só homens como mulheres. Mulheres submissas, né? Que se submetem ao machismo, tá? Então é um ambiente muito difícil. Você adoece. Não era o Bruce Lee que falava isso? O Bruce Lee falava isso. O ambiente marcial é um ambiente doentio. Parece que falava isso. É um ambiente doentio. O ambiente marcial. É mesmo. É insalubre. Tá? Então, para você aprender uma coisa que vai te ajudar, você está no ambiente doentio. Então, é uma perda e um ganho, tá? Então, você tem que se preparar emocionalmente para o ambiente marcial. Tem pessoas que são mais suscetíveis, né? Percebem mais o machismo, né? E são contra, né? São combativas, como no meu caso, eu sou combativa. O machismo é meu inimigo. Não é que nem as mulheres marciais que estão lá e estão a favor do machismo, estão bem. Eu não, eu sou contra. É guerra, né? Masculinista é inimigo meu. Machista é inimigo. Bolsominion é inimigo. Entende? Então, assim, é claro isso. Se eu vou sair com um homem, eu pergunto pra ele, você votou em quem? Se eu falar com um homem, eu pergunto pra ele, você votou em quem? Bozo. Votei no Bozo. Bozo, vocês sabem quem é, né? É nosso amigo. Falo, querido, nós estamos em lados opostos. É incompatível nós dois. Eu falo pra ele, eu não vou ser com você. Não tem gente bolsominion no meu perfil. Não tem. Tá fora. A não ser que ele finja que não é. Mas se eu ver que ele tá fora. Se ele colocar qualquer coisa de bolsominion, ele tá fora. Eu tiro na hora, não tem diálogo. Tá? Eu sou radical. Masculinista também, tá fora. A não ser que ele esconda. Se ele esconder, eu não sei. Mas se eu descobrir, tá fora. Machista também. Não tem conversa. É corte. Então o homem costuma disfarçar, né? Quando ele tá afim de conversinha, ele disfarça. Mas se eu descobrir, é corte. Eu descubro. O masculinista, ele não consegue disfarçar a burrice dele. E o bolsominion, muito menos. A burrice dele tá estampada. Ele fala A, já é burrice. O A dele é burro. Então, não tem como. Eu tenho como, né? Como é que um bolsominion vai disfarçar a burrice dele? Já não é possível. Só dele respirar já é burrice. O respirar dele é burro. Não tem, né? Não dá. Uma vez o Marcial, bolsominion. Ele era bolsominion. Eu suspeitava, mas não sabia, tá? Ele me chamou. Me chamou pra sair, pra tomar café. Eu não gostei dele. Eu não gostava dele, eu não ia sair com ele. Eu queria ver. Eu queria ver. Aí eu perguntei pra ele, em quem você votou? Falou lá, no Bozo. Falei, nós estamos de lado oposto, você é meu inimigo. Nós não temos nada pra conversar. Você é machista.
Aí ele virou para mim e falou, mas eu não sou ligada em política. Eu já votei nesse cara para votar. Nós somos inimigos. Estamos em lados opostos. Não saio com gente votando nesse cara. Eu não saio com bolsominion. Nem meu amigo nem colega. Nós não temos nada para conversar. Tá? Nós não temos nada para conversar. Você é machista. Se a gente conversar qualquer coisa, a gente vai brigar e até entrar na mão aí. Eu não saio com bolsominion. Simples assim. Então, é isso. Outro dia eu vi uma mulher, ela é até envolvida, né, com o negócio de empreendedorismo das mulheres, engajada, das mulheres, tudo. E ela estava indignada que as mulheres das futuras gerações, que são muito mais inteligentes que a nossa geração, né, desculpa, mas são. As mulheres atuais, elas são muito mais inteligentes que a nossa geração. Elas têm muito mais futuro. Porque elas não foram criadas pensando em Barbie, e Branca de Neve e Cinderelas. Elas foram criadas na realidade, tá? As mulheres atuais. Elas são muito mais inteligentes. Elas têm mais condições de não sofrerem violência doméstica, as mulheres atuais. E essa mulher, ela é da minha geração, tá? A cabeça dela é assim. Ela é engajada com questão das mulheres, tá? Eu até tirei ela do meu perfil porque não tem condições. Ela é mulher, casada, tá tendo filho, engravidou. Então é uma mulher conservadora. Ela é engajada, mas ela é conservadora, né? E ela fala essas coisas de mulher, de feminismo, não sei o quê. E ela estava indignada porque ela leu uma postagem de uma mulher nova, uma moça nova, falando mal dos homens, falando que os homens não prestam, que eles não valem nada. E ela estava brava. Gente, eu super apoiei essa moça nova. Ela tá muito certa. Ela tá muito certa. Se os homens fossem bonzinhos, eles não matariam tanto. Pega os índices de homem matando mulher. Homem não é bonzinho. Homem não é bonzinho. Eu achei ótimo. Essa geração de mulheres atuais, elas têm mais condição de terem um futuro melhor do que a minha geração, que acha que é o meu bonzinho. Eu aplaudi. Eu defendi a mulher, a moça nova. É por mulher achar que o homem é bonzinho que tá essa violência doméstica aí. Homem não é bonzinho. Homem não é bonzinho. Se o homem fosse bonzinho, ele não mataria tantas mulheres. A gente não teria tantos índices de violência doméstica. Homem nunca foi bonzinho com mulher. Nunca foi. Nunca foi. Ele não é. Ele quer ver o dele. Ele derruba a mulher fácil. Sem ter dó, sem pensar duas vezes. Ela é que ingênua. Ela é ingênua. E outra, o marido dela vai derrubar ela. Se ele precisa se salvar, ele pega a boia, ele se salva e deixa ela. Ela é ingênua. Ela é ingênua. Deixa. A hora que um homem der um supapo nela, que eu espero que não aconteça, ela vai entender que o homem não é bonzinho. Não é bonzinho. Eu espero que não aconteça, claro. Não estou desejando isso. Mas estou falando que ela não entendeu ainda. Ela não entendeu a psique do homem ainda. Eu convivi com um homem em dojos. Eles não são bonzinhos. Eles estão muito longe de ser bonzinhos. Muito longe. Eles são maus. O homem é perverso. Ele é perverso. Ele derruba a mulher numa boa, sem sentir pena. Sem sentir culpa. E ele tem estratégias para isso. Ele dominou. Ele foi evoluindo em estratégias de domínio da mulher. Né? Por isso que ele está no poder. O homem não está no poder por inteligência. A mulher é mais inteligente que o homem. Mas por união, nós mulheres somos desunidas. Se a gente se unisse, a gente estaria no poder. A gente não precisa de força. A gente precisa de união. A gente tem inteligência. Mas a gente é desunida. O dia que a mulher entender isso, ela terá o poder. E o futuro é da mulher.
mulher terá poder. É a mulher que está no futuro. Essas mulheres novas, elas têm mais condições de terem poder que a minha geração. Minha geração foi estragada assistindo esses filmes aí, Gris, essas porcarias, essa tranqueira. Isso é um lixo. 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 A minha geração só assistiu lixo. Lixo. Negócio de Branca de Neve, Cinderela é um lixo. Ensina a mulher a ser submissa. Lixo. Ensina a mulher a ver o homem como bonzinho. Não é assim. O homem não é assim. O homem é oportunista, interesseiro. O homem é ruim. Ele é ruim. Ele quer dominar a mulher. Ele quer dominar a mulher. Ele não aceita a mulher no poder. Tem esse negócio de amor, não. Esse negócio não tem, não. O amor dele é ele tá no poder. Mãe por uma mulher. Tá certa. Eu achei muito legal. E essa mulher da minha geração, que é uma tonta, ela é uma tonta, me desculpa, né? Criticando, falando que essa moça fica falando mal de homem, que homem é tudo ruim. Ela tá certa, essa moça. É essa moça da minha geração que é uma tonta, ingênua, não acordou pra vida ainda. Eu tirei ela do meu perfil. Tirei, não dá pra aguentar. E eu discuti no post dela. Discuti. Falei, você é ingênua. Acorda pra vida. Veja os índices de violência doméstica. Os índices de violência contra a mulher. Se o homem fosse bonzinho, a gente não estaria com tantos índices assim de violência. Quem é? E pode pegar. Se a gente pegar o perfil do serial killer, os homens matam mais. A gente tem poucas mulheres serial killers. Por quê? Tem algum componente no homem que faz ele ser perverso. No gênero masculino. Tem alguma coisa nele. Eu acho que tem a ver com a genética do homem. Não sei. Tem alguma coisa nele. O homem, ele é perverso. Ele é perverso. E ele, na história da humanidade, como ele sempre quis estar no poder e submeter a mulher, ele foi evoluindo nas estratégias de domínio da mulher. Então, as ferramentas foram evoluindo. Ele tem estratégias muito perversas de dominar a mulher. E muitas vezes imperceptíveis. Eu não confio em homem, de jeito nenhum. Nem no meu pai eu confio. Nem no meu pai. Confio. Gente, ok. Cheguei. 2 quilômetros e 54 metros. Dá uma parada. Mantendo a velocidade 4. 4.4. 35 minutos e 30. Tô bem cansada, tá? Mas eu tive uma noite muito ruim por causa do bruxismo, tá? Dormi mal. Isso interfere no dia todo. Tô um zumbi. Um zumbi, tá? Parece que assim, tô zumbizando. Até, gente. Tchau.